rapaziada, a gente vai começar agora então o campeonato de alertas. Alerteiras gamers, alerteiras, esse daqui é o de donates, tá? Campeonato de alertas donate. O vencedor aqui vai ser adicionado na live como alerta. E o vencedor ainda ganha R$50, beleza, meus manos? Tudo certinho? Vambora pra mais um. Falei, todo dia 1 sempre tem esse campeonatozinho. Quem não tá, não tá. Quem se atrasou, se fodeu, que se foda. Não vou ficar esperando, não. Bora, rapaziada, vamos pro primeiro aqui, que é Max vs Darvi. Vamos ver. Oh, my fellas. Ok, bom. Já vi, né? Normal. Cat meows, then explodes. If you don't let me out, I can't leave you alone. Ok, tá bom, rapaziada, tá bom. Começamos bem normal, não é muito engraçado não, mas é bizarro de vento. Rapaziada, a votação vai começar, eu vou deixar um minuto a votação. A votação vai estar aqui embaixo, você tem que votar. O primeiro é sempre o da esquerda, é o número 1 é o da esquerda e o da direita é o número 2. Vocês votam 1 ou 2, tá? Então no momento que você votar 1, você não pode votar 2 depois, não dá pra voltar atrás, entendeu? Então, você já tem suas decisões, meus manos? Porque eu vou dar start pool e a decisão é literal de vocês, mano. Foda-se, tá ligado? Esse é o esquema. E startando agora, pode votar, gente. Qual que vocês acharam melhor desses dois memes, mano? 1 ou 2? O All My Fellas é bom, mano. Só que eu acho que aquela música do Digital Circus fica melhor, mano, nesse meme. Não sei por quê. Foi, rapaziada. Finalizado o primeiro aqui na batalha. Foi nada mais nada menos aqui que o nosso mano Cat Meows Then Explode de Darvi. If you don't let me out, I can't leave you alone. Vamos ver se vai ser um que vai ser contra nada. Vai ser contra nada. Então, esse meme aqui do Fredbear Dances to Happy já vence assim de primeira. Vamos ver. Ok, vamos lá. Agora a gente tem Anthony Situas versus Toshinox. E a gente vai começar aqui agora, né, com Bota versus Esponja. Vamos ver. Ok. Isso foi do Anthony versus Toshinox. Ok, rapaziada? Vamos agora, a decisão de vocês aí, senão eu vou ficar 1 minuto e 40 nessa porra, né? Vai precisar 1 minuto e 40 dessa porra. Se não decidir agora qual que é o melhor, meus manos. Ok? Ok. E o vencedor é Anthony Situas com Bota. São com dois ainda, hein? Com dois ainda, vamos lá. Subaru Lounge de Dodge versus Tails de Begin Out the Prompt. Ok. Hold on, is that Racky? E que isso? Adem, obrigado pelo gift sub pro Frog, mano. Valeu, Demas. Sem que queiras. Begin Audio Prompt. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Ok, rapaziada, a decisão é de vocês, mano. 1, esquerda ou 2, direita, ok? Ok, rapaziada, a gente já sabe, não precisa nem, né? Vou finalizar já antes. Foi 16 votos a 0. O vencedor é número 1, Dodge, com Subaru Lounge. Hold on, is that Racky?
normal. E esse é diferente, porra, tá ligado? Tem que fazer. Vencedor é Dodge com Subaru Launch. Olha que coisa boa. Vamos agora então de Nivek vs Frog. Dog Owner Abuse His Shiba vs Skibidi Bop Dada. Que porra é essa, mano? Vamos lá. Nivek, vamos começar por dele. Dog Owner Abuse His Shiba Inu. Hey, buddy. I heard you're hungry. Come here. Come here. I hear you're hungry. For a knuckle sandwich. Oi, Kylo, you want a bite of this knuckle sandwich? Versus Frogs, Skibidi Bop Dada. Skibidi Bop. Que, rapaziada, a decisão aí é de vocês, mano. Tá ligado? Tem que fazer, velho. O vencedor é o número 2, Frog, Skibidi Bop Dada. Massa, Man Falls Off Chair versus Tamo Junto. A cara dele acaba comigo, velho. É só você encarar a cara dele que você sabe que acabou, tá ligado? Você sabe que é intancável, velho. Versus Stirder, Tamo Junto. A decisão agora é de vocês, tá? Como sempre, né? Foi, rapaziada. Finalizado, então, é isso. Finalizar. O vencedor é... Número 1, Massa. Vamos dar uma olhada aqui no meme dele. Cara dele. Ai, cara dele. Oh, disputa, caralho, vamos. Hypei. Vamos lá, Anthony Situas versus Tash Nox Cat. Vamos dar uma olhada aqui no Anthony Situas. Meu Deus. Versus Tash Nox Nice Balls. Meus mano gosta de gato, né, velho? É, rapaziada, lavado, o vencedor é o número 1. Tash Nox tá fora já. Tash Nox foi de base, rapaziada. Que é o vencedor é Anthony Situas, Cat. Muito bom, Anthony Situas, agora vamos de next. Agora a gente vai para as próximas rodadas dos memes que a gente já viu, entendeu? A gente vai agora para disputas 1-1. A gente vai começar com Cat de Anthony versus Nivek de Monkey Riz. Vamos dar uma olhada. Versus Monkey Riz de Nivek. Treat me like white trees. Don't give me baggy. Love one love on me. Ok, rapaziada, decisão de vocês, meus manos. Ok, rapaziada, finalizado, 8-1 venceu. Anthony Situas, Cat. Vamos dar uma olhada. Essa música do fundo é muito boa, por sinal, velho. É boa, é boa. Anthony Situas versus Darvi. Vamos dar uma olhada. Vamos ver. Bota. Bota de Anthony Situas. Vamos ver. Versus Darv, Cat Meows, then Explodes. If you don't let me out, I can't leave you alone. Decisão final, número 2. De Darv, é isso mesmo? É, o 2 venceu, rapaziada. Darvizeiras, próxima rodada é Massa versus Frog, Black...
Command Falls of Chair. Acho que tá tudo de bom. Tá tudo certo. Versus Roblox Tragedy Frog. Eu achava que era outra palavra, já fiquei preocupado já. Versus Roblox Tragedy de Frog. Vamos ver. Ok, vocês decidem, meus manos. Ok, foi rapaziada. Vencedor é Massa GR com Black Man Falls of Chair. Qual que vai ser? Tails versus Crash. Fredbear Dances. Vamos ver. O outro atrás ficou olhando, eu não percebi, mano. Versus Logitech de Crash. O vencedor é Crash com Logitech, mano. Crash versus Victor. Crash, lovely weather outside today. Versus Victor. Me when I give 30% to the streamer and 70% to Twitter. Parece justo, de Victor. Ok, meus manos, decisão agora. Vamos ver qual que é a decisão de vocês. Crash lava aí, porra, sem dó, sem piedade. Lovely weather outside today. De Crash aqui, pô, amassou, não tem o que fazer. Vamos ver qual vai ser o próximo agora. Agora é Victor vs Frog. Vamos dar uma zoiada, hein. Victor com lagarta fumando com dados de IP. Ok, meus manos, a decisão agora é de vocês, ok? Só fala, vou falar sempre isso, foda-se. É, mano, skibbidi-bop é tipo, tá ligado? Não tem o que fazer, velho. É uma bosta. Finalizado aqui, o vencedor é o Victor Junior BR com... Eu não vou ver esse vídeo mais inteiro, foda-se. Eu fico maluco já. Última rodada da rodada de 16. Vamos lá. Donald versus Twitter. Vamos lá. Subaru Lounge. Hold on, is that Racky? Você tá louco. Versus Spell Red de Stirder. Spell Red. Red L-S-T-E-R. Burro pra caralho, hein? Burro pra porra, hein? Hold on, is that Racky? Pra vocês analisarem agora e decidirem, porque são dois vídeos muito bons, mano. Muito bons, mano. Então, vambora. Man Falls of Chair. Cara, o jeito que ele olha é sacanagem. Tem que fazer. Olha, ele tá querendo muito o refrigerante. Ele vai pegar, velho. Ele quer pegar essa porra. Olha lá. Como ele vem. Então toma. Que é a porra do Subaru voando. Um pra um, tá ligado?
Hold on, is that Racky? Votação vai iniciar, rapaziada. Pode votar. Vota flodando, vota flodando, é o final. Eu quero flood nessa porra. Floda, floda. Floda. Vencedor é Dodd com Subaru Lounge. O meu mano nunca apareceu, nem sei quem é. Ganha assim, ó, sem cuspe, cinquentão e nada. Papo reto. Nem fodendo. É ele, mano. É ele, chat, é ele. Doda de Benz com Subaru Lounge. É isso mesmo. Não, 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 não. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Hold on, is that Racky? Sem 44p, não, mas depois a gente vai atrás do Full HD, fica tranquilo. E é isso, mano. O vencedor do campeonato é Dodge com Subaru Lounge. Parabéns, mano. Parabéns, velho. Parabéns, mano.